Eu sou obrigado a falar que esse programa aqui tá uma porra. Esse é o bunda mole. Falou comigo? Não, gracinha. Falei com a puta que te pariu. Ainda bem. Até um outro dia. Eu não sabia. Fudeu de vez! E largar mão de ser besta, se criar ser um gesto homem. Estou ficando nervoso.